Eu sou hiperativo. De uns tempos pra cá que eu tô dominando melhor essa hiperatividade, né? Seja trabalhando, estudando, eu fico irrequieto mesmo. Meditação, leitura, qualquer coisa pra acalmar. É uma característica bem, bem pessoal, assim. Meu pai é da área da mecânica, então o primeiro curso que eu fiz foi técnico em mecânica no Senai, e isso me levou a estudar na FATEC, processo de produção mecânica. Eu gostava muito porque era um trabalho dinâmico, então eu não ficava no escritório todo dia sentado fazendo relatório, eu estava no chão de fábrica resolvendo problemas, aumentando produtividade, produção. Para não ficar parado nos estudos, eu complementei com um ano de engenharia de produção. A mistura explosiva foi ali, que foi quando eu tive aula de empreendedorismo, de psicologia, filosofia. Era o que faltava para mim para explorar, acho que, mais 360 graus, algumas habilidades. Em 2010, quando tiveram as enchentes do Rio de Janeiro, e eu tive a oportunidade de ser voluntário na Cruz Vermelha, eu vi que não podia ficar parado só pensando na minha carreira, e eu tinha que fazer mais impactos positivos, né, nos meios em que eu estava. Essa é a sede da nossa cooperativa, a YouGreen, que está em fase final de reforma para a gente fazer reciclagem de óleo de cozinha. No pavimento de cima, a gente vai fazer o nosso escritório, o embalamento do sabão que a gente vai fabricar lá embaixo. Então essa área aqui é o que vai ser o nosso escritório com uma cozinha para a gente. Quando eu aprendi o que era cooperativa, eu me apaixonei pelo modelo de negócio. Fui inclusive para o Canadá aprender um pouco num fórum de economia solidária. Conheci algumas figuras aí mundiais de economia social solidária, Paul Singer e outras pessoas. E decidi que era o momento de mudar do mundo corporativo para o mundo cooperativo e trabalhar full time na abertura da YouGreen. Dessa metade para cá é onde a gente vai ter a produção do sabão. E depois de produzir o sabão, a gente vai mandar por um rasgo que a gente vai fazer aqui no teto, lá para cima, o tablete, para fazer o embalamento e colocar no pallet e mandar para venda, né? Cooperativa como uma empresa, só que sem os fins lucrativos. Então ela tem que ter faturamento, tem que ter todas as preocupações de uma empresa normal. A ideia nesse espaço que a gente tem hoje é criar um laboratório, um modelo de cooperativa, resgatando os princípios cooperativos, conveniar não só com a prefeitura, como com empresas, e a partir daí criar um modelo de franquia social. Apareceu uma oportunidade em Mairiporã, tem uma associação de catadores que estava numa situação bem complicada. O que vocês estão precisando agora? Próximo passo. A prensa, né? Cadê? O ponto de energia já está lá, já. Prefácio. Tá ali, é só puxar. É o poste, né? O poste está ali, né? A gente foi lá, fez um reconhecimento do problema, tudo feito de forma participativa, tentando dar a entender qual que era o problema da associação e eles trazendo pra gente o que eles queriam, as metas deles. Foi um ponto a favor do método que a gente está desenvolvendo. A ideia foi colocar um pouco de conceito de layout, então hoje o material entra lá, já faz a separação das bancadas. A gente não tem mais o que a gente chama de fluxo cruzado. E com isso a gente aumentou a produtividade, a retirada aí dos associados, né? E parece que melhorou. A ideia é justamente fundir os mundos, né? É trazer o que tem de bom daqui, da Fiesp, para dentro do mundo cooperativo. Eu acho que é de outro mundo, acho que tem tudo para dar super certo. Seja bem-vindo, tudo a ver. Legal. A intenção é estreitar o laço, é mostrar que não são duas realidades distintas, ambas estão trabalhando com pessoas, trabalhando com o meio ambiente, e que elas podem sim trabalhar em harmonia.